fábrica dos óculos por aqui e preparem os corações, porque aqui, ó, nessa bandeja só tem lançamento da Ray-Ban de óculos solares. Gente, eu sou uma apaixonada pela Ray-Ban e esses lançamentos deles estão incríveis. E eu vou começar por uma tendência muito forte, que são as lentes coloridas quase transparentes no óculos de sol. Essa é uma tendência dos anos 2000, que veio repaginada agora em 2022 e tá um charme, né? Nesse quadradão aqui, esse óculos está lindo. O aviador, claro que ele vem sempre naquele seu modelo tradicional, mas ele veio com essa armação aqui em azul. E o mesmo, ó, em preto. São modelos assim para todos os estilos. E o que é bacana, gente, o preço é muito bom. O Ray-Ban tem um custo-benefício maravilhoso. Olhem esse aqui, que show esse óculos. Maravilhoso, não é? Um outro modelo que também é lá dos anos 2000 e que veio com toda a força, ó, é este aqui. A Ray-Ban recebeu ele também em cobre, tá? É um modelo super bonito, bem tradicional. E recebeu um modelo parecido em acetato, que também é uma vibe lá dos anos, finalzinho de anos 90, início de anos 2000, ó. A gente sabe que a moda vai e vem, né? E só que ela vem daí um pouco repaginada. Este aqui é um modelo que eu mostrei para vocês, que foi o último que eu adquiri. Só que o meu é com dourado e esse aqui é em cobre, também lindo. É um modelo que eu gosto muito e que ele funciona muito bem para vários tipos de rostos. Olhem esse aqui, gente. Esse aqui eu achei um show esse óculos. Achei ele maravilhoso. Achei que ele veste muito bem. Vamos ver o que que temos mais aqui. Só tem coisa linda. Só coisa linda aqui nessa bandeja. Olhem este. Não, este eu já mostrei para vocês. Este aqui. Ó, vocês viram que tem bastante coisa em cobre, né? Esse já é mais redondinho. Lembrando que a fábrica dos óculos, além da loja ali na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant, a fábrica dos óculos também tem aquele atendimento domiciliar, tá? Um atendimento super responsável, com aquela equipe maravilhosa. E a promoção de lentes em dobro continua. Zeiss, Rodenstock. E também a lente Blue da Essilor, também em dobro. Então, nós queremos convidá-los para conhecer a fábrica dos óculos, ó, e conhecer toda essa bandeja que eu não pude mostrar toda, mas que dá vontade de pegar, botar ela embaixo do braço e sair correndo.